Are you listening? Damn. Vete, tá rocheda? Comigo que tá de rocha. Pra quem não me conhece, eu sou Javik Júnior, também conhecido como Menino Prodígio Cabuloso. Pessoal, vou estar trazendo hoje pra vocês mais um tutorial, só que hoje é de footworks. Hoje eu vou passar pra vocês quatro footworks. E o primeiro footwork é o Two Steps. Assim como no Top Rock tem um que se chama Two Steps, no footwork também. É o seguinte, você vai pôr o seu pé direito na frente, depois põe o seu pé esquerdo, isso com a sua mão direita no chão. Ou se você for fazer o footwork do outro lado, vai ser com a mão esquerda e o pé esquerdo primeiro. Pé direito na frente, pé esquerdo, vai a mão esquerda pro chão e vira com o pé direito já na frente. Depois você põe o pé esquerdo de novo na frente e aí vira com a sua mão esquerda que tá no chão. Caralho, tô suando muito. Vim gravar aqui 3 horas da tarde. É delícia, esse é o melhor horário que tem. Pra filha da puta, esse é o melhor. E pra um corno ficar filmando. Segundo footwork é o Three Steps, é muito parecido com o Two Steps, só que ele vai ter um passinho a mais. Assim como o Two Step, você vai pôr o pé direito na frente, se a sua base for a mão direita no chão. Se for a mão esquerda no chão, vai o pé esquerdo no chão primeiro. Assim, você vai pôr o pé direito no chão primeiro, se a sua mão for a direita. Depois pula com o esquerdo. E aí vai ficar nessa posição aqui no terceiro passo. Depois põe de novo o direito pra frente. E depois o esquerdo. E aí você pode fazer também o terceiro passo, em vez de encostar as duas pernas no chão, só uma. Que vai ficar desse jeito. O próximo footwork que eu vou passar pra vocês é o Six Step. Ele é o mais usado dentro do break. O primeiro passo é só esticando a perna pra frente. O segundo vai cruzar a perna, encolhendo por cima da esquerda. Depois joga a esquerda pra trás no terceiro passo. O quarto passo é como se fosse o terceiro do Three Step. Você vai ficar nessa posição aqui. O quinto passo, você vai jogar a esquerda por dentro da direita. Você não vai já jogar por cima da direita, vai jogar por dentro. E o sexto e último passo, você vai entrar com a perna direita cruzando a esquerda. Esse é o primeiro passo, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto. Terminou aqui. Volta pro zero. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E aí o footwork fica assim. Quarto e último footwork é o CC. Ele é o mais simples de todos. Você põe a perna direita na frente e aí joga a sua esquerda assim, como se fosse chutar com o calcanhar pra cima, a perna esquerda. Depois você joga a esquerda pra frente e faz a mesma coisa com a direita. E aí o footwork fica assim. E esse foi o tutorial de hoje, pessoal. Calma. Sozinho não ali, não, meu.
Se eu tô aqui, tô de cu azedo aqui. Esse foi o tutorial de hoje, pessoal. Espero que... Espero que esteja sendo. Espero que tenha sido. Espero que tenha assimilado bem. Espero que tenham assimilado bem o tutorial de hoje. Tenha sido fácil a compreensão de vocês aí. Obrigado por ter assistido o vídeo até o final. É nóis. Tamo junto. Calma, antes do outro, você se inscreve no canal e dá like no vídeo. Se inscreve no canal, dá like. É nóis, tamo junto e true. Chimaçou pra caralho, mano. Tá quantas horas aí já? Olha aí, pingando aí ali, ó. Pingou foi muito. Não, mancha. Que só que tá baqueado, né, mano? True.